terceiro bloco do Música Ambiente. Aqui é a beiradinha do Rita Psirica. Beiradinha mesmo. Nós estamos aqui no 48, certo? Eu parei aqui por causa da estrada. Aqui já cai um pouco de esgoto da zona rural, dos moradores aqui do entorno. Mas é bem menos do que lá pertinho da minha casa, da sua, da casa do Fabrício, né? Lá 100% o esgoto de Divinópolis é lá, meu filho, no Rita Psirica. Por falar nisso, a gente vai fazer uma série de reportagens bastante interessantes sobre o Rei da Psirica, um documentário sobre a memória do Rei da Psirica. Vamos tentar mostrar que o Rio é uma coisa boa. Fugir desse negócio que só esgoto e poluição e tal, né? Vocês vão ver. Perspectiva diferente para olhar para o Rei da Psirica, que pode ser a solução, hein? Vamos com mais Festival Nacional de Música de Divinópolis. E aí no quarto bloco eu volto para acabar com essa bagaça de feriadão. É isso aí, vamos lá.